O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.
O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou. O bispo diz, o padre diz, o leigo diz amém e acabou.